Agora, nossa, a câmera está funcionando agora, olha só. É, porque a gente não poupou despesa, já compramos outra. Olha só, somos ricos pra caralho. Dinheiro, assim, olha é rico só. Pra caralho. Deu problema? Não, compra outra. Compra outra, foda-se. Joga outra no lixo. Tá pronto aí, cara? Qual que é esse lance aí? Por que você que curte ficar vendo a imagem do Romero Brito na internet que você tava olhando agora aí, cara? Não entendo esse aqui. É fetiche, cara? É, porque eu olho por cima do Romero Brito e eu lembro de você, daquelas noites que eu te encoxo de madrugada. Ai, que lindo. Seu merda. Eu não tô bem, cara. Esse ano não começou bem. Esse ano em quesito ídolos tá uma bosta. Quer dizer, perda de ídolos, né? Tá todo mundo morrendo nessa bosta, né? Se pai, eu vou morrer daqui a pouco. Porque eu sou um ídolo já, né? Risos. É por isso que ninguém gosta de você, cara. Nossa, as pessoas não gostam de mim. Foi pesado, cara? Desculpa. Eu fiquei chateado. Eu não quis. Mas também, se não gosta, foda-se. Eu não tô aqui pra agradar os outros. Eu tô aqui pra fazer meu trampo. Sou pago pra isso. Risos. Isso. De novo. Tem que rir, né? Pra não chorar, né? Papai do céu sempre um cara muito justo, muito correto, né? Levou o David Bowie. Lá no finalzinho do ano passado levou o cara do Motorhead lá. Como é que ele chama mesmo? Não, esqueci o nome dele. Caralho. O Leme. Não é o Lenin, levou lá o Severo Stape, entendeu? Marília Pera também. E levou o nosso artista de hoje, o glorioso Camaleão. O que na real tem gente que discorda, cara. Que não é um camaleão? É, porque o camaleão, ele usa o poder de mudança pra se esconder. Ele não, né? David Bowie não se escondia. Se mostrava. Que coisa louca, beijo na boca. Vocês sentiram que o vídeo de hoje promete, né? Hoje iremos falar do disco Young Americans, do David Bowie. Disco que foi lançado no ano de 1975 pela gravadora RCA. E é um disco que marca uma grande mudança na carreira sonora do David Bowie. E pegou muita gente de surpresa ali na época, pelo simples fato que o cara vinha de uma pegada mais rock ali, né? Ele fazia um rock mesmo, né? Tinha todo um lance lá teatral e tal, mas era rock. E ele simplesmente meio que mudou, tipo, da água pro vinho. Ele simplesmente começou a fazer música americana de raiz. E muita gente ficou meio, opa, que isso? Que bagulho estranho. E esse disco é uma busca, assim, incansável do David Bowie para, tipo, entender e fazer o melhor possível do que a música americana tinha a oferecer. Ele realmente foi a fundo, tipo, ele, meu, caiu de cabeça no que se diz música americana. Acho que é o meu disco favorito do David Bowie. Não estou dizendo que os outros são ruins, mas esse em particular eu acho muito legal. Eu sei que muitas pessoas vão, tipo, discordar de mim, porque, enfim, ele tem discos super clássicos e, tipo, e eu acho que nenhuma das músicas que estão no Young American, tipo, é um dos maiores hits do David Bowie. O Fame, né? É, talvez o Fame, mas, tipo, acho que ele tem músicas que são muito mais, tipo, se você for perguntar pra uma pessoa do David Bowie, sei lá, vai lembrar de outras músicas, tá ligado? Não desse disco. Eu não sei explicar, eu simplesmente gosto muito da sonoridade desse disco. Tipo, eu gosto das outras coisas que ele fez, mas esse em particular pra mim é muito legal. David Bowie, como eu já disse, conseguiu se consagrar como um rockstar. Ele era um rockstar, não era? É, eu não sei se o termo é um rockstar, mas ele ficou muito famoso por fazer rock. Ele era muito mais que isso, assim. Ele era. Por que o vidro tava tremendo? Ah, quando tipo, passa aí caminhão, funkeiro, com som ligado no... Treme a casa, né? Treme a casa. É. Não, mas é verdade. Treme a casa. É a parede depois da cozinha. Depois a casa cai por causa desses funkeiros aí. É, quem mano, vai pagar? Porque ele não era só um cara que fazia rock. Ele tinha todo um lance performático. Ele fazia, tipo, arte... É, não era só a música em si, né? Tinha muita... Envolvia muitas outras expressões artísticas no show dele. Por falta de palavra, eu vou usar rockstar. Porque ele ficou famoso mesmo por fazer rock. As músicas dele são rock. E dizem que o Young Americans foi quando ele se mudou pros Estados Unidos, né? É, veio pra Nova York. É, porque o Bowie teve fases, né? Teve uma fase que ele morou em Berlim, teve uma época que ele morou nos Estados Unidos, e em cada fase ali ele fez discos, né, ali onde ele morava. E dizem que quando ele se mudou para os Estados Unidos, ele meio que se apaixonou mesmo pela música americana. E quando eu digo música americana, é o funk, depois a casa cai por causa desses funkeiros aí, é quem vai pagar o rhythm and blues, essas coisas. E ele, tipo, mano, por que não fazer algo desse tipo? E ao mesmo tempo que ele fez o Young Americans, muitos dos fãs dele que, tipo, gostavam do Bowie naquela pegada rock ali e tal, meio que virou a cara pro trampo dele. Porque realmente o Young Americans não traz nada de novidade. Quer dizer, a mídia disse isso, que não traz nada de novidade. Mas pra mim traz sim.
traz o Bowie, que é tipo um ícone, fazendo música americana, tá ligado? Então isso pra mim é uma novidade. Mesmo que, tipo assim, não traga nada, nenhum elemento novo. Não, mas traz, cara. Não, tipo assim, é porque, vamos dizer assim, estruturalmente, na música, não tem nada de novo. Tipo, é um funk que, tipo, os negão lá já estavam fazendo, tá ligado? Ah, não. Ah, ok, ok. Entendeu? Entendi. Tipo, não traz nenhum elemento novo, mas, tipo, só o fato do Bowie tá fazendo aquilo já é o lance mais legal de tudo, saca? E o mais importante, o cara tava acostumado a fazer um estilo musical e ele mudou completamente e, tipo, e fez muito bem. Ele não, tipo, deixou a desejar nada pros outros caras que já estavam fazendo isso lá nos Estados Unidos. É, eu usei o termo negão, será que tem problema? É, acho que tá falando, a gente não tá falando mal de ninguém, né? Espero que vocês entendam que tipo, eu não quis ser racista. Só. Então, gente, a hora que você for ouvir esse disco, lembre sempre disso. Tem já artistas lá muito consagrados da música norte-americana que faziam o funk, faziam o R&B, a black music perfeitamente. Mas o lance é o Bowie estar fazendo isso. E isso que é o mais legal. E se eu não me engano, acho que foi a primeira vez que o Bowie não encarnou nenhum personagem. Era Bowie mesmo. Que antes tinha lá o alienígena, tinha um pirata, né? Teve. É que eu não lembro o nome dos personagens dele, né? Espero que essa informação não esteja errada. Mas enfim. Mas é claro, né, meus amigos? Nem tudo é conquistas, né? Nem tudo são troféus nessa vida, né? Outro lance que chocou muito as pessoas foi quando o Bowie apareceu na TV pra se apresentar e ele tava, tipo assim... Pega eu, que sou um puta chassi de grilo, um puta, né, cadáverzão, e tipo assim, diminui assim uns 80 quilos. Tudo bem que eu peso 69 quilos, não tem nem como reduzir 80. Mas o Bowie era tipo isso, que o cara chegou na TV, mano, pra se apresentar ao vivo, acho que tem até o vídeo no YouTube, acho que é da música Fame, eu acho, ou Young Americans, eu não sei. E cara, ele tá tipo assim, um esqueleto. Porque foi nessa época, acho que foi talvez um dos ápices do vício dele. O cara tipo, tava viciado, tipo, sei lá, em um zilhão de drogas. Então, tipo, nem tudo assim é tão legal, né? Ou é, não sei. Pra ele não devia estar sendo. É, devia estar sendo bem da hora, né? Mas é isso. O cara tava realmente com uma carinha de junkie da pesada. Sabe aquela. Você que é de São Paulo que anda ali na Rua Augusta, na Baixa Augusta, que você vê uns caras encostados na parede, assim, ó. Tipo, mano, era o Bowie. Então, crianças, não usem drogas. Diga blé. Lembra essa propaganda? Nossa, cara, essas coisas você lembra. Cara, eu tenho uma memória muito boa. Anos 90, pra bosta, aí. Né? Você só tem memória boa pra bosta. Você quer que eu lembre do quê? Do Bhaskara? Não, do roteiro, do de fazer as coisas, do canal, você esquece tudo. Eu faço tudo do canal. Ontem era 1h30 da manhã. Ontem eu tive uma ideia genial. Assim, vou escrever um roteiro, era 1h30 da manhã, eu escrevi um roteirinho. Você mano, já não tinha escrito isso aí? Não, mano. Esse ontem, é que não, esse tava pronto. É que ontem eu tive uma ideia pra um vlog. 1h30 da manhã. Tava isso com uma bosta, mas eu fiquei, não, vou escrever. Eu tava animado. Daí a gente vai abrir o papel, o documento aí, vai estar, tipo, tudo, tipo, mais um escrito assim, tá escrito kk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 
Eu fiquei, eita, o que é isso? Aí eu fui ver, o encarte era do David Bowie e Young American, só que o disco dentro era o Lou Reed, o... Transformer. É, Transformer, isso. E eu fiquei tipo, mano, o Lou Reed é legal, mas porra, eu queria o David Bowie, que é muito mais da hora, velho. Eu fiquei tipo... Confundiu o Lou Reed com o David Bowie. Os caras trocaram o disco, eu não sei o que que rolou, e eu, cabaço, eu não puxei o disco na hora que eu tava comprando ele pra ver se tava, tipo, tudo bem com o disco. Eu falei, ah, beleza. Foda-se, vamos comprar aí. Comprei. Aí começou a tocar uma música, eu falei, mano... O consumismo não faz com a sociedade. Deixa cego. Fiquei decepcionado e eu não tenho esse disco. Triste. Mas tudo bem, pelo menos eu tenho essa história bacana pra contar. E um disco show do Lou Reed. É, podia ter sido bem pior, podia ter vindo, sei lá, uma bosta junto, né? Mas pelo menos veio um Lou Reed da hora, tá ligado? Sei lá, Wesley Safadão, queremos você aqui, viu? Sua música é ruim, mas você é cheio de carisma. Então é isso, meus amigos. Infelizmente, nós perdemos o David Bowie, mas, sei lá, a morte que faz parte da vida, você vai morrer... Eu vou morrer, o diretor vai morrer, isso faz parte. Quando a gente perde um ídolo, alguém assim que a gente admira, é sempre muito triste. Mas fica aqui a nossa pequena homenagem. Espero que no futuro a gente traga outros reviews de discos do David Bowie. Conheça o trabalho dele, que é muito bom. Tipo, tudo dele é muito bom. Assista o filme que ele fez, chamado Labirinto, que é muito legal também. Já assistiu esse filme? Já, já. Você gosta? É legal. É da hora. É legal, cara. E é isso, mano. Curta o vídeo, se inscreva no canal, deixa aqui nos comentários o que, que o David Bowie representou pra você. Se não representou nada, sei lá, você escutou o disco, o que, que você achou, deixa aqui tudo nos comentários. Siga a gente nas redes sociais, o Instagram, o Facebook, o Twitter. Eu acho que é isso. Compartilha esse vídeo com seus amigos. É isso que eu posso pedir pra vocês. Tchau!